Sim. Matei! É, rapaz. Aí não, hein? I got broads in Atlanta. Switch to the lean, the family. Credit cards in the scammers. Hitting no licks in the van. E aí, galera, aqui quem fala é o Panda, e senhoras e senhoritas, meu Deus, que sova que a gente tá Acabei de entrar num jogo aqui e parece que a gente tá perdendo horrivelmente aqui, ó, 212 a 0. E... Meu Deus do céu! Fuzilei o rapaz aqui. Ah, morri! Fuzilei o cara ali, mas morri, né? Mas enfim, galera, esse jogo aqui é o Phantom Forces. Para quem quiser jogar, vai estar na descrição. É só vocês esperarem 5 segundinhos e clicarem em pular anúncio aí. Vai estar na descrição. Então é só vocês entrarem aí e vocês conseguem jogar o jogo. Eu acho que eu fiz caquinha, por quê? Porque eu pulei do prédio ali, né? Na hora de cair no chão, eu tomei um dano bolado. Então, ó, if two wrongs don't make a right. É, beleza, eu perdi, né? Pelo que parece. Eu tinha entrado aqui no meio. Eu vou continuar como. Tá tendo um rebalanceamento. E agora eu vou continuar como Ghost. Vamos dar o deploy aqui. E vamos ver qual que vai ser a forma de jogo agora. Cara, enquanto não tá dando pra dar o deploy, eu não sei por que que não tá dando. Eu vou mostrar pra vocês aqui o Weapon Loadout. Aqui são as formas que. As armas que a gente pode usar. Olha lá. E as classes que a gente pode usar também. Então, se você quiser usar, por exemplo, ah, quero jogar de Scout. E Scout ele usa MP5. A MP5 é uma arma que é essa arminha que eu tava usando aqui. Ela é uma submachine gun, né? Então vocês podem usar ela aqui. Dentro do Scout tem a DMR também, por exemplo, que são outras armas. Parece. Acho que isso aqui deve ser um sniper, né? Provavelmente. Tem a carabina, né? Que tem a M4. M4 está disponível para todo mundo. E a 12 tem uma 12 aqui, ó. Eu tenho uma 12. Não sabia que eu tinha uma 12. Você pode clicar em suporte aqui também, que vai ter umas armas de suporte. Battle Rifle, acho que são os rifles mesmo, né? Os snipers, carabina aqui sempre tem aqui. E esse KSG aqui é a 12, beleza. Vou fazer o seguinte, galera. Olha só, velho, tem uma sniper aqui. Eu vou tentar jogar de sniper. Eu nunca jogo bem de sniper, cara, mas vamos tentar jogar bem de sniper. A gente tenta dar uma olhada aqui. Olha, olha. Ô, rapaz, aí sim, hein? Olha só, rapaz. Começou o jogo aqui então, galera. Eu não devo jogar tudo não, porque senão é muito. A gameplay vai ficar muito longa. O objetivo não é esse. Cara, eu escutei um barulho de tiro ali. Mas acho que foi o meu amigo mesmo. Vocês sabem, né? Jogar de sniper é esse negócio aqui, né? Jogar de longe. Ó, viu um brilhinho ali? Ele morreu já. Parece que o personagem respira. Cara, isso aqui é o Battlefield no Roblox, na moral. Porque o personagem até respirar, respira. E aí, de acordo com a respiração do personagem ali, ó. Não sei se eu peguei no cara ali. Acho que eu peguei, sim. De acordo com a respiração do cara, fica meio que. Mexe, tá ligado? Sai daqui, cara. Eu já tava aqui, seu arrombado. Tô cheio de sniper aqui agora. Vou tentar arranjar um outro lugar aqui. Às vezes, se eu ficar mais atrás aqui. Ali, ó. Já visto ali um rapaz. Ah, tem que carregar. Ah, pegaram ele, mano. Mataram ele antes de eu fazer alguma coisa. Meu mouse, ele tá meio estranho. Ó, tem um cara passando ali. Não, velho, sai da minha frente, velho. Putz, o cara passou na minha frente ali. Eu sentei na cadeira, eu acho. Bom, vamos tentar rushar aqui um pouquinho mais. Eu não sei qual que é o objetivo. Ah, eu tenho que tirar a mira, a scope da arma para poder atirar mais, né? Cara, eu não sei nem se eu mexi muito, galera. Porque eu fiquei tão pra frente ali que acabou que eu não vi se eu tava mexendo, a forma que eu tava mexendo. Bom, vamos escolher aqui no Weapon Loadout, vamos escolher um assalto mesmo, vamos pegar a carabina M4. Vamos testar ela. Vou dar deploy. Eu não tenho o costume de jogar esse jogo, só avisando pra vocês. É uma das primeiras vezes que eu tô jogando ele aqui. E vamos ver qual é. Vamos chegar por aqui. Ó, aqui
tem um tá ali que eu sei. Tô vendo o mapa, eu só não sei se ele tá em cima. Ele deve tá em cima. Tá em cima, sim. Matei! É, rapaz. Aí não, hein? Nossa, atirei sem scope, sem nada. Ih, não morreu, não? Que isso que aconteceu? Ah, this game has shut down. Ah, cara, não acredito, velho. Beleza, galera, voltamos aqui. Conseguimos abrir aqui o jogo de novo. Vamos ver se agora a gente não buga, né, de novo. É... Tá, vamos encontrar alguém. Parece que eles dominaram a ali. Eu tô de que time? Eu tô dos Phantoms. Parece. Os Phantoms. Cara, que susto. Ah, velho, minhas costas. Aonde isso? Caraca, eu tava clicando e ele não morreu. Simplesmente não morreu. Queria ver o tanto de vida. É, ele ficou com 15 de vida ali, né? Cara, esse jogo é muito frenético, velho. Oi, muito vacilo. Eu ia matar dois ali. Ah, tá. A gente não pode mirar. Tá, eles estão atirando dali, ó. Ai, sai daqui. O ruim é que eu não sei da onde que eles estão vindo. Eu fico me mexendo tanto que tem hora que eu devo sair até da webcam, cara. Porque eu fico mexendo muito de nervoso, tá ligado? E eles dominaram tudo ali, ó. Tá roubado. Volta a cara aí, seu merda. Eita. Ah, não acredito, velho. Eu atirei nele, velho. Possível. O cara me matou na faca mesmo. Bom, como vocês estão vendo aí, galera, eu não tenho costume de jogar esse jogo. Mas, dependendo do mapa, do jeito que for, a gente consegue dar uma avançada. Eu acho que eu caí num time meio ruim também, cara. Porque não sou só eu, tá ligado? Eu não sei se aquilo ali é a pontuação, mas GT ali Tá 167 e o PL ali, que eu acho que é o meu time, tá com 6. Sensacional. Olha lá, ó. Tem um otário ali, ó. Tem uns caras ali, hein. Ó, vamos lá, vamos lá. Ó, mano. Ali. Eu vi ali, hein. Ah, ó. Vamos aqui, ó. Ele vai estar esperto aqui, velho. Ó, tô ouvindo estralar. Rapaz. Ah, não é possível, mano. Um tiro só. Ele tá de sniper, eu acho. Pô, mas a gente começou de sniper, não era tão difícil de tirar, tá ligado? Eu ficava clicando o tempo inteiro, a bala não saía depois do primeiro tiro. Cara, eu não enxergo nada, velho. Não sei se vocês estão enxergando, velho. Mas eu miro pra aquelas caixas ali e eu não vejo nada. Não sei nem onde é que eu tô. Olha. Tão tacando tiro aqui perto, velho. Aí, matei. No desespero, mas matei. Ai, meu Deus do céu. Ó o barulho de bala, ó. O nego tá aqui em cima. Pô, se desse pra varar, hein? Tava mortinho já. Ou ele ou eu, né? Na verdade, eu, né? Porque é mais fácil dele atirar na minha cabeça. Cara, não pode dar a cabeça assim fácil, não, mano. Tem que ficar esperto. Ó, eles estão ali em cima mesmo, ó. Aqui mesmo. Ó, matei. Arrombado. Boa. Ali, ó. Ah, não, é o nosso time entrando. Beleza. Eu fico muito tenso, eu saio da linha da webcam, velho, eu acho. Vamos andando pra cá. Ó, dessa vez a gente tá jogando melhor, cara. Eu acho que a melhor, a que eu mais me adaptei é a MP5, velho. O maior problema que eu tenho é ficar clicando. Eu tô acostumado com um jogo que é só clicar e segurar, tá ligado? Não tem esse... Nossa senhora, que eu fiz? Entrei no meio da galera, ó. Mataram com a Famas. Uma Famas. Vamos deploy aqui. Dá uma ruxada. Ih, eu tô com MP4? Não, é MP5 mesmo. MP4 não, MP4 é formato de vídeo, velho. Ah, tá. É amigo. Já tava desconfiado. Beleza, pulamos aqui.
Tá. Parece que a gente deu uma dominada aqui, né, velho? Tem um lugar ali. Tem alguém muito perto ali, mas eu não sei. Não acredito, velho. De novo, que susto. Eu não tô enxergando nada, cara. Eu preciso de ver isso no replay. Como que ele me enxergou, tá ligado? Eu sou muito ruim nesse jogo. Cara, lembrando que esse jogo aí, pra quem curtiu ele, tá assistindo aí e curtiu, é só vocês entrarem aí. Eu não uso a mira. A mira é pros fracos. Ai. O cara me fuzilou, velho. E a gente não pode mexer a câmera quando morre pra ver o que aconteceu, tá ligado? Mas o link vai estar aí na descrição, é só vocês clicarem aí no link e eles vão abrir aí. Vocês vão ter que esperar só 5 segundinhos e vão entrar aqui nesse jogo aí, maneiraço. Eu vi alguém ali mexendo, ó. Foda essa arma aí, velho. Pô, eu não peguei nem auxílio, velho. Deu uns tirinhos aqui, tá até o sanguinho dele aqui. Meu Deus, tem alguém com a metralhadora do Rambo. Cadê? Aí, pra quebrar tem que atirar, meu. É só um lag mesmo que faz parecer que não é. Ah, o arrombado me matou ali de cima, velho. Ah, que vacilo. Mas então é isso, galera. Vocês viram aí que eu sou meio ruim nesse jogo, né? Meio não, sou péssimo nesse jogo. Mas é mais pra mostrar pra vocês mesmo. Eu não tô. Não tenho o costume de jogar esse jogo e nem. Jogar competitivo dele, imagina. Mas enfim, galera, o vídeo fica ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal e liga pros seus amigos pra ajudar o canal a crescer, beleza? Então é isso, valeu e falou!